Meu plano A é te fazer feliz. Meu plano B é o sucesso do plano A negar. Meu plano C é botar pra fuder. Se caso der tudo errado, eu não vou voltar. Meu plano A é te fazer feliz. Meu plano B é o sucesso do plano A negar. Meu plano C é botar pra fuder. Se caso der tudo errado, eu não vou voltar. You should pull the fucking trigger. Bang! Cultura, grita hippie! Hop! Hippie! Hop! Essa cultura, como eu amo essa cultura, grita hippie! Hop! Hippie! Hop! Uou! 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 Não pode vibe não, família! Uou! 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 Aham, aí! Ei, vou matar o GRM. Você vai errar aqui, vai virar meme. Cê sabe, mano, que eu não tô de supreme. Matei esse cara no boom bap, zerei o game. Já era, cê não vai conseguir mais fazer nada. Cê sabe, mano, que eu vou ter que matar com a levada. Tá impressionado? Mano, cê sabe, cê na off. Cê pode me chamar de Kevin Durant nos playoffs. Cê pega, eu tô sempre virando MVP. Eu tô te matando aqui, você não é MC. Você tenta, mano, você tenta. Pode pá no free, só que contra o Jaya Luke cê nunca vai conseguir. Então segura, menor, cê sabe como eu faço. Isso daqui é muito fácil, mano, isso é fácil. Eu tô matando você, mano, eu não saio do compasso. Por isso que nesse beat eu vim tirar o seu espaço. Eita, xinga já, mano. Eu não deixava. Uou, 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 uou. Aí. GRM é hip hop, tá entendendo de verdade. Ele zerou o game, só que as decoradas tá no memory card. Aí é muito foda, cê tá ligado, incomoda. GRM chega, mostra que é foda. Tá ligado que cê tirou meu espaço, sua rima aqui é morta. GRM chega, truta, é com uns dois pés na porta. Cê tá entendendo, mano? Agora cê não aguenta. Trapzinho, nova geração, não aguenta que o meu rap é no 90. Aê, mas não importa que nós gagueja. Cê tá entendendo, moleque? Se liga aqui, você deu pressa. É o Jaya, cê tá entendendo que tem avulso. Rima no trap, traz água, que ele tá com soluço. Aê, então para com isso, que é o compromisso que eu afirmo, tá ligado? Eu mando no free, é até da hora um trap. Mas aê, maluco, quero ver cê encaixar no beat do Dr. Dre. Vamos lá! Barulho para cima do Jaya! GRM! GRM, vai que vai, cachorro! E aí, só quem é verdadeiro joga a mão pro alto! Vamos lá, família! Vai! Uou, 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 uou! Aí! Cê tá entendendo, moleque, se liga que eu liquido a fatura. GRM chega agora, é cultura. Cê tá entendendo, mano, é sessão de feiura. O beat vira e começa a sessão de tortura. Então pega, cê tá entendendo que cê desapega. GRM chega agora, a sua cabeça na parede prega. Tá entendendo que eu tô desenvolvendo. É rima improvisada, vai passar veneno. Seu nível tá retendo, você tá derretendo. Cê tá entendendo, moleque, e o que tá valendo é rima improvisada e não decorada. Cê tá entendendo que eu mando na parada, parada cardíaca que você tem aqui na sessão. GRM chega e manda na sessão. Até porque, moleque, é só vacilação. Nós não tem parada cardíaca, porque quem ressuscita com nós é o rap com o coração. Olha o fogo! Mata ele! Mata ele! Mata ele! Mata ele! Aê, ó, aham, ó, aê, ó, aham, aham. Dr. Dre, mano, ó, aí, Dr. Dre, parece que eu te matei. Eu sou Dr. Dre, eu tenho essência lá da NWA. Segura, mano, cê sabe que eu já te passei. Cê toma coco se cê senta vindo NWA. Cê tenta que cê quebra, mano, agora eu tô no free. Sua tortura é uma piada, você me matou de rir. Otário, cê tenta só que não vai conseguir. Por isso que eu chego aqui pra te matar no free. Cê fala que cê vem com o pé na porta, seu sequela. Quem é gangueiragem, ele pula pela janela. Tu pega, isso, eu paro de freestyle, eu mando o compromisso. É Dr. Dre, na moral, eu faço hip hop com a alma, encaixo qualquer instrumental. Então cê sabe, mano, que aqui você não para, encaixando no instrumental e minhas punch na sua cara. Tu pega, eu quero ver se você aguenta isso. Só pra te mostrar que boom bap também tem compromisso.
bicho pega. Vamos lá, família, joga a mão pro alto que o terceiro vai ser sincero, hein? DJ te ensina a casa. E aí, família, vocês estão economizando o braço, mano? Aê, ó, aê, ó, ó, aham, nesse ritmo aqui, ó, ó. Você falou até do beat do Total Tree. É NWE, eu tenho a essência de ACE. Então pega, que agora cê sabe como é no Fing. É anos 90, Jay Aluk tá Black King. Quer falar de Dr. Tree, você não compete. Ele fudou até Ferron, pra você aqui é Deft. Tá entendendo, moleque? Eu mando no karma. Quem tá pela janela, por isso que o Bolsonaro quer liberar a arma. Ai, mano, cê sabe como é que você que tá no bote é Deft. No meu caderno cê é Death Note. Então pega, que eu quero ver como é que eu me concentro. Nem arma, porra, o microfone que é meu armamento. Eu posso ser Death Note no seu caderno. Cê tá entendendo, mano? Vai pro quinto dos infernos. Até porque o meu freestyle é positivo. Cê é Death Note no seu caderno. No meu caderno eu sou muito vivo. É vivo, só que cê não sabe. Tô te matando, mano, por isso que cê não cabe. Você tá vivo, só que aqui você não caminha. Você não escreve, você não bota sangue nas linhas. Cê tá entendendo? Eu não boto sangue na linha. Ao contrário, vem pra batalha e boto sangue na rinha. Cê tá entendendo, moleque, a boa rima cê não percebe. É sangue na rima, só que aqui você não briga. Já que é sangue na rinha, então me chame de MC, tá? Me pega. Cê é fraco, João. Sangue na rinha, eu entro só pra sair campeão. MC da, eu mando na batida. Cê me enfrentar, cê tá entendendo, é uma missão homicida. MC da, dedo na ferida, na moral. Dedo na ferida, na sua ferida eu jogo sal. Palmas pra essa batalha! Caramba, família, eu pedi palmas, mano. Palmas nessa batalha! De verdade, valeu. Barulho para cima do Jaya! GRM! Vamos mais uma vez, só pra confirmar. Mãos para o Jaya, vamos lá. Quem gostou das rimas do Jaya? GRM. Conta. Abaixa, vamos de novo. Mãos para o Jaya. Vou contar. Começar daqui do de amarelo aqui, ó. Um. Noventa e dois, não foi? 56, pô. De novo, mano. Aê, família! Jaya Aluk, primeiro finalista da noite, certo? Palmas do GRM aí, quebrada!